essa parte, vocês viram? Que triste, velho. A princesa Calango, vocês não viram a princesa Calango? E um dragão perverso sequestrou todas as princesas de cada reino conhecido. O nobre cavaleiro, hora de ser resgatado. É muito bom, caraca, que princesa feia da porra. Esteja preparada para lutar se você quiser uma princesa, resgatar uma princesa. Eu pensei que tava lendo algo do Twitter, não? Bem-vindo ao castelo e tal, é isso aí, não são nobres, ok. Morreu! Bora esperar. Meio it's normal. Actually no, Tony, they... It's a bad translate. Because I think they will try to do it easy mid. Because meio is mid. Normal is normal. Yeah, actually the same word. Toma aqui, ó. Calma. Tá em cooldown. Nossa, eu ganhei dele aquela hora, cara. Pô, ganhei tão fácil aquela hora, mano. Ganhei, foda-se. Ganhei, foda-se. It's a slang? No, it's not a slang. It's just bad translate. Yeah, it's like male, it's mid. It's mid. I'm the middle of something here. You know, this is male for us. I'm in the middle of something here. Esse jogo aqui é um roguelike, viu? É um roguelike. Que isso? Polegar de bronze. Passivo. Aumenta, mas não acumula. Um tapa na cara dos inimigos. Gostei. Roguelike, sim. A gente tem que salvar a princesa, mano. A princesa aqui, velho. Princesa Calango. Você tem meus mais profundos agradecimentos por me libertar, nobre cavaleiro. Estou tão feliz que você me salvou. Eu sou a princesa Calango. De jeito nenhum, Calango com uma peruca. Ah, de jeito nenhum, Calango com uma peruca. Mas uma verdadeira princesa. Claro que você reconhece uma só de bater o olho. E claro, resgatar uma princesa te concede uma moeda que você pode trocar com um ferreiro digno por melhorias permanentes. Como você é a primeira pessoa a chegar até aqui, vou te explicar como funciona a verdadeira magia de princesa. Se isso fosse um jogo, você estaria mirando naquele boneco de madeira e apertaria o botão do poder da princesa. Use a magia especial contra ele. Agora vá, meu herói, eu posso esperar pra sair dessa masmorra e me casar com você. Vocês querem casar com ela não, hein? É exatamente isso, Dias. Tipo o povo do Death Door. Foi. Vamos subir, princesa. The first among many. Segundo andar! Ó nós aí. Ó nós aí. Nossa, o tamanho desse castelo, velho! Sabe o que isso aqui tá me lembrando? O formato assim de gameplay, o design, assim, um Robocat. Lembra do Robocat? E alguns outros ex-pretendentes.
Dark Souls like? Dark Souls like? Que papo é esse? Pô, esse joguinho aqui me lembra muito um outro jogo chamado Soulfu. Que porra é essa, mano? Meus cumprimentos, Cavaleiro Perdido. Eu sou Vitruvius, o estudioso da masmorra. Eu tenho estudado esse lugar há anos e ouso dizer que conheço alguns segredos. Coisas que não podem ser vistas. Se você sobreviver até o nosso próximo encontro, eu ficarei mais do que contente de compartilhar alguns dos meus conhecimentos com você. Adiastra peraspera. Que porra é essa, mano? Ficou vários braços e pernas. Ele tem vários braços. E você, irmão? O que você vende? Você vende arma? Eu quero uma espada maior. Olha esse cara aqui, velho. Forte pra caralho. Que tem um círculo, homem, dentro e vários braços. E caralho, não sei o que você tá falando, mano. Você tem algumas moedas, posso turbinar você em troca delas. Quem falou isso? Quem falou isso? Calango Vendedor. Ah, oi, nobre cavaleiro, não se vá ainda. Eu sou Calango Vendedor. E essa costumava ser minha humilde oficina onde tenho ajudado cavaleiros como você. Agora eu estou nesse confinamento, acho que nem todos entendem meu negócio. Por sorte, essa cela também faz parte da minha oficina, então posso melhorar sua armadura enferrujada daqui mesmo. Mas só algumas melhorias básicas. Entregue as moedas que você tem e me permite mostrar o que eu posso fazer, nobre cavaleiro. Vitalidade. É isso. Pera aí, nobre cavaleiro. Quem vai você resgatar se está sozinho? Volte com uma princesa, tenho certeza que alguém tem interesse para resgatar por aqui. Como assim? Marcos, manda aí que eu já vejo. Olá, nobre cavaleiro. Você veio me resgatar? Tenho certeza que sim, cavaleiros. Vamos resgatar princesas, lutar contra dragões, coisas heróicas. Por que você veio para me resgatar, não veio? Resgatar. Ah, eu sabia, mas posso esperar pra ver coisas legais que você fará por mim. Vamos resgatá-la, rapaziada. Simbora. Partiu. Partiu o resgate. Fechado. Caralho, um maguinho. Pra onde ele foi? Um slime. Zarabatana molhada. Que merda de bagulho. Tem aqui. Essas armadilhas não irão conter o meu amor. A Calango pensa tá jogando de pé junto, quem? Tô levemente perdido, viu? Ah!
E não é bom andar no bagulho do slime, não, mano. Caralho. Eu não vou morrer nesse jogo, né, mano? Beleza. Quem que é você, irmão? Tu quer? Você está procurando pelo mapa da masmorra? Sendo cavaleiro, você pode pedir por um. Se você encontrar um formulário corretamente poderado, leve o passe 38A e comece sua jornada. Você vai precisar de um selo e papel salmão para preencher. Peça aos outros dois burocratas. Caralho, vai se fuder, mano. Eu só quero ser um grande, belíssimo, ilustroso cavaleiro. O mapa é meio confuso, né? Bom que dá pra quebrar tudo. Ai, caralho! Isso deve ter doído. Levemente, princesa, levemente. Caraca, esse cara é de outro jogo, porra! Que é isso, mano? O Sander, olha isso, o cara é mó bombado. Agora que eu tô vendo que minha câmera tá na frente. Esse cara parece que veio do Boyfriend Dungeon, tá ligado? Deixa eu arrumar minha câmera aqui. Subir um pouco ela. Aí. Sim, tá bom. Ai, caralho. Aí. Olha isso. É do Boyfriend Dungeon. Parece o cara da capa. Exatamente. Parece o cara da capa. Por isso que já veio na minha cabeça o Boyfriend Dungeon. Ei, cavaleirinho, obrigado por me resgatar. Estava tendo uma noite daquelas quando eu fui abduzido. Então eu apareci aqui. Eu deveria estar voltando para a praia de Verona, mas quer saber? Eu posso passar um tempo aqui. Parece um lugar legal pra conhecer gente nova e se divertir. Até mais tarde, assim espero. Ele é uma princesa, mano. Resgatamos outra princesa. Acabamos de resgatar mais uma princesa, rapaziada. Opa. Minha vida foi pro caralho. Usei o especial em vão. Filho de uma puta. Ai! Nossa, me fudi já, mano. Apareceu um caranguejo, velho. Matei, caralho.
Você dedicaria essa vitória a mim? Não. Ah, não, não, não. Vai se fuder, mano. Eu matei ele e morri pro caranguejo, cara. Vai tomar no cu, mano. Escolha seu cavaleiro. Como é que eu escolho? Lady Skylar. Mosqueteiro. Espadachim. Vamos de mosqueteiro pra testar, mano. Sander desbloqueado. Olha o Sander ali, ó. Aí, ele carrega, tá. Nossa, olha o cara fazendo supino com... um tronco de árvore? Que é essa porra aqui? Ah, é aqueles ariete, né? De quebrar a porta. O nosso cavaleiro morreu, hein, mano? Fiquei meio triste. Meio triste. Vem cá, princesa, vem. Cadê o Sander? Eu não tenho moeda, mano. Da direita tem uma arma. Como assim da direita tem uma arma? Caralho, ou você tá com um delay muito grande. Peguei doces. Presente enviado. Ah, já mandou um tempinho, foi mal. Morreu. Vai ser de boa de ir. Toda molenga. É mesmo, né? Agora que eu reparei, verdade. Caraca, o áudio do bagulho bugou, simplesmente o áudio dos golpes, ó. Bugou. Você dedicaria essa vitória a mim? Não! Princesa, mano! Nossa, forte pra caralho! Princesa Olímpica, obrigado, fico feliz que alguém finalmente abriu essa prisão. Esse lugar é pequeno demais pra fazer exércitos. Eu sou a Princesa Olímpica e eu acredito na condição física. Eu sou a semideus herdeira do perfeito reino do Olimpo. Sair dessa prisão é somente o começo de uma longa jornada. Tenho que me alongar e me preparar bem pra esta maratona. O Sanders era uma princesa mesmo, hein? Ok, Hades 2. O Hades, é que saudade, Hades bateu agora, Dias. Que saudade, cara. Zero de novo. Hades, ô, pô, putz. Nem brinque. Instalar aí rapidão.
Hades e Kakarot. Mas Kakarot eu vou jogar assim que eles fizerem o upgrade da nova geração lá, mano. Ou inclusive Resident Evil Villagezinho, hein? Villagezinho. Eu só não jogo ele agora porque eu vou esperar. Eu vou esperar. Tu zerou todas as vezes pra pegar o final. Não fiz todos os finais. Vou pegar o final verdadeiro, né? Você fala, não fiz. Só não jogo o Villagezinho porque a terceira pessoa vai lançar junto com as DLC. A Capcom podia liberar essa porra antes, hein, mano? Podia liberar antes, hein, mano? Porra, lançar junto com o bagulho eu achei meio vacilo. Que isso, irmão? Ô, caralho, que susto. Eu tô com o mapa, eu tô com esse carimbo. Agora vai encontrar os outros burocratas. Isso seria fácil. Ô, não, tem que assistir o vídeo novo do Fala de Tudo, mano. Lançou. Dos políticos. Você está no ar aqui, Catedral da Autocosista, lugar subcomum do porco. Porcromante. Caralho, que genial. É um porco e um necromante. Calma aí. Quero ver se o Tony for ver. Tony, I don't know if you're still here, but we are watching a video that is the campaign of a few politicians here in Brazil. You will not believe. Opa, Jesus. Como é que chega até ali? Tem que censurar o Discord.